tão bravo hoje. Tô bravo. Já sei que eu vou me desestressar. Se desestressa muito. Eu ganhei. Isso mesmo, eu ganhei. O vídeo tá do Among Us. Do Among Us. Fala, galera, beleza? Acabei de me mudar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Então, gente, eu ganhei da minha mãe, que ela me comprou hoje. Ô, mãe, fala salve. Minha mãe tem vergonha, gente, desculpa. Ela até sorriu. Ela tem vergonha de ficar gravando, mas no TikTok ela não tem. Então, minha mãe comprou esse negócio pra mim, que eu nunca tinha. Porque só agora que eu vi no YouTube, eu vi no YouTube várias vezes, o Reinaldinho toda hora com esse negócio. Só que ele tem vários do Among Us. Daí, minha mãe, aí eu achei o do Among Us. Eu posso até brincar com meus amigos. E o Ícaro, não sei, o menino lá da Rua 21 vai ficar com inveja de mim, porque eu tenho um negócio aqui, ó. Só porque ele tem videogame, esse negócio aí legal, só porque significa que ele é rico, não tem esse negócio aqui, ó. E é muito gostoso de apertar, desestressa muito. Ele fica passando inveja pra todo mundo, não sei porquê. Um dia, quando eu tava brincando com ele, ele jogou um Sonic em mim, eu joguei o Shadow nele. Aí ele queria parar de brincar. Isso que não é justo. Por isso que eu não quero ser amigo dele. Quando eu vou falar pra brincar com ele, ele não quer. Mas quando eu chamo todo mundo, ele quer brincar comigo agora. Só porque eu tenho um monte de amigos e ele não tem nenhum. Porque ele é ciumento. Ele tem ciúmes, porque eu tenho um monte de amigos lá na Rua 21. E também, ele é interesseiro. Se ele acabar vendo esse vídeo, ele vai pedir um desse pra mãe dele. Porque eu acho que ele acabou de ver quase agora no YouTube com o Reinaldinho. E também, aqui, ó. Desestressa muito. Desestressa, gente. Quando eu ficar muito brava, assim, irritado, porque todo mundo não deixa gravar direito. Aí, ó, eu faço isso. Muito gostoso de apertar. Eu vi com um pessoal no YouTube que faz assim. Pera aí. Deixa eu acabar de fazer esse negócio aqui primeiro. Esse puzzle aqui. Daí, eu vi umas galera no YouTube que vai com 2 dedos. Aqui, ó. Entendeu? Aí, ó. É muito gostoso. Se a Naná estiver vendo esse vídeo, a Naná pode achar um desse no camelô também, porque foi fácil de achar esse negócio. Mas ele é colorido, é raro e não foi difícil, mas nas outras lojas de outros países vai ser difícil demais, meu filho. Então, olha aqui, ó. Até ventinho pra mim, que aqui tá fazendo um calor desgraçado aqui, não é, mano? Tá fazendo calor, que até o céu tá azul. O céu tá azul, se Miguel. Agora minha mãe fala e ela depois não tem vergonha. Quer que eu te mostre, mãe? Oxi. Agora não. Então pronto. Beijo, abraço, tchau.